Vem aí, gente. Uma criatura aqui, outra. É um stand-up, tá bem? Com vocês, Michelle Summer. Eu queria tanto ser uma cantora, cantar com a minha própria voz, ser uma modelo, ser manequim, ser uma atriz. Eu não nasci para ser empregada doméstica. Ninguém nasceu para ser empregada doméstica. Qual é a mãe que chega para a filha e diz: filhinha, quando você crescer, você vai ser empregada doméstica. Doméstica. Eu não sou de São Paulo. Percebeu? Sou de uma cidade tão longe, mas tão longe que o arco-íris chega lá em preto e branco. Nem Coca-Cola tem lá. Lá uma seca tão miserável, uma fome desgraçada, que no Natal, em vez de Chester, era um pombo. Mãe colocava aquele pombo na cerveja, aquele pombo inchava. Ela sentava e dizia: come. É Chelsea. Só chegando em São Paulo foi que eu descobri o que é Chelsea. Nessa cidade muito longe, gente, é tão longe, se você colocar no GPS, o GPS não vai. Ele dá um conselho, melhor você não ir. Mas nessa cidade, na minha infância, uma infância sofrida, eu tinha uma amiga com cabeção sem dente. O nome dela é Salete. Essa amiga morreu com a minha vida. Eu nunca tinha dado meu cu, foi ela que me ajudou. E mesmo lubrificante, ela passou reparador de pontas. Eu saí da doendo, ela colocou um pouco de manteiga sem sal. Ninguém da cidade sabia que a gente era gay, mas teve uma quermesse. O padre chegou para falar, falou assim: toda a cidade estava reunida. O padre falou: eu vou trazer um objeto e vocês vão fazer um versinho olhando para o objeto, e o objeto e o versinho tem que combinar com o hino nacional. O padre trouxe um jegue. O jegue estava excitado. Um pau imenso. Quem ia fazer o verso era eu, a Salete, uma bichinha da cidade. Eu fui a primeira. És grande como a própria natureza. Aí a outra bichinha: és bela, é pavio do colosso. A Salete olhou para nós duas, tirou a roupa e falou: verás que o filho teu não foge a louca. O pai da Salete, seu Salatiel, respeitado na cidade, um caçador, falou pro padre: padre, você sabe qual é a maior todo mundo? É um pai homofóbico, caçador, tem um filho viado e não puder matar. A Salete foi expulsa da cidade. E eu, como amiga dela, não ajudei na expulsão, né? Peguei a mala, a gente tá indo embora. Quando ela olhou, tava tendo missa na igreja. Ela falou: Michele, tá tendo missa. Falei: o que você tá pensando? Ela: vai lá, eu quero ver se o padre me abençoa antes de eu ir embora. Eu falei: melhor não. Ela falou: vai na frente. Se o padre te abençoar, é porque ele vai me abençoar também. Eu tava segurando a mala dela. Cheguei na frente do padre, coloquei a mala, o padre saí voada. A Salete: vou lá. Eu digo: não vai não, que foi o homem. Fazendo assim, eu falei, o padre fez assim: viado, pega sua mala e sua amiga e sai. A Salete foi embora da cidade. Eu ainda lembro dela sumindo no horizonte com aquela cabeça imensa, quase tomando o horizonte todo.
na cidade. Depois de vários anos, Salete voltou. Parecia a dieta do Agreste. Eu falei, viado, você tá a pé? Pé? Você tá? Ela olhou, eu estou maravilhosa morando em São Paulo, viado. E você? Eu digo, eu tô um ó. Ela falou, tu quer ir pra São Paulo comigo, trabalhar comigo, fazer espetáculo? Eu falei, quero. Ela falou, então vamos.